Feito de silicone macio e elástico, este protetor impermeável para calçados é confortável e fácil de calçar. Além de manter os seus sapatos sequinhos, ele também é antiderrapante, o que o faz muito mais seguro para andar em ruas ou estradas de lama em dias de chuva. Clique no link ou comente "Eu quero" que eu te mando um link. E não se esqueça de curtir o vídeo e nos seguir para ver mais achadinhos como este.